Após a tão esperada vitória diante do São Paulo no Morumbi por 2-1, o desejo do Galo é ter uma sequência de vitórias para se afastar de vez da tão cruel zona de rebaixamento. Com o apoio de sua torcida, o time de Roger Machado vai em busca de sua segunda vitória seguida. Amanhã a gente vai ter mais uma oportunidade de entrar com o máximo, com o nosso foco, determinação para conseguir essa vitória dentro de casa, que vai ser importante também. Já Luxemburgo continua na caminhada por uma vitória. A última foi contra o Flamengo há 3 rodadas. O experiente técnico não quis revelar se vai modificar o time, mas os jogadores estão cientes de que é necessário mudanças, pelo menos na atitude. E a gente tem que ficar atento 100%, 90 minutos, e durante a partida também não dormir, não esguarnecer, não deixar de lutar. É essa atitude que a gente tem que pôr em campo, esse pensamento, essa concentração, esse foco, que assim a gente fica forte.